Oi, eu sou a Paula Stefânia e aqui neste canal eu já pintei de tudo. Carro, computador, iPad, tomada, bujão de gás, tampa de privada. Só que eu ainda não pintei com tudo. E aí eu te pergunto, será que é possível pintar com papel? É isso que vamos descobrir depois da vinheta. Mas antes de começar, deixa eu te contar uma coisa. Oi, tudo bom? Vocês já estão sabendo que vamos ter uma oficina de arte aqui no Rio de Janeiro junto comigo. Sim, gente, eu tô muito feliz e muito ansiosa pra abraçar vocês, ver vocês de pertinho depois de tanto tempo, né, assim, a gente se encontrar. Nessa oficina, a gente vai pintar juntas uma eco bag, uma sacolinha ecológica dessas. E, além do mais, olha o que eu consegui pra vocês. Eu tenho, em parceria com a Estrela, esses kits aqui. Nós temos o kit tie-dye, o kit reciclagem, o kit pop-it pra fazer fidget toys. Eles já estão à venda nas melhores lojas de brinquedo do Brasil e também pelo site da Estrela. Todo mundo que participar das oficinas vai ganhar de presente algum desses kits daqui. Isso não é demais? Sim, eu tô tentando conseguir vários outros brindes pra vocês também. Então os ingressos estão à venda nesse site aqui. São poucas vagas, eu quero dar muita atenção pra quem for, então corre lá. E respondendo a pergunta que eu fiz pra você no começo desse vídeo, sim, é possível pintar com papel e eu vou te provar. Existe uma técnica chamada Keeling, também conhecida como filigrana, que é a arte, gente, de criar desenhos usando tirinhas de papel. Nessa técnica, a tinta são tirinhas de papel, a tela é uma folha em branco e o pincel são nossas próprias mãos. No último episódio que eu gravei de arte pra fazer no tédio, eu testei essa técnica pela primeira vez, fiz uma florzinha e prometi que eu ia voltar aqui pra criar uma arte maior e mais complexa. E aqui estou eu, me desejem sorte. Antes de mais nada, eu mergulhei de cabeça nesse universo do Keeling. Fui pesquisar referências, os materiais que são usados. E, gente, eu comprei esta caixinha que promete ter tudo que eu preciso para fazer o meu primeiro Keeling Art. Vamos ver o que, tem dentro dela? Vamos começar o nosso unboxing. Tchan, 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 tchan. Ó, vem bastante coisa, gente. Uma tesoura, que eu provavelmente não vou usar, porque eu já tenho 500 mil por aqui. E ela tem uma qualidade duvidável. Um bonequinho com furinhos e com uma cabeça cheia de círculos, que eu ainda não sei pra que serve, mas eu já vou descobrir. Alfinetes, que nunca são demais, né? Isso aqui, gente, eu acho que é um guiazinho pra se basear na hora de fazer as flores de papel, pra dar uma ajuda. O que será isso, gente? Me explica o que, é isso. Será que é forminha de fazer bombom? Tá parecendo aquele bombonzinho de chocolate, não tá? Aquelas trufas. Não tenho a menor ideia pro que isso aqui pode ser útil. Mas se ele não for útil pra nada, eu farei bombons aqui dentro. Temos também esse outro molde. Eu acho que é uma espécie de gabarito pra fazer as formas, né, do papel, pras formas ficarem exatamente no tamanho que eu preciso. E isso vai ser de grande ajuda. Tem também os acessóriozinhos. Esse potinho, gente, é pra colocar cola. E ele tem um biquinho bem pequenininho, porque como é uma coisa bem delicada, né, não dá pra usar a ponteirinha normal da cola, senão faz uma lambança. Então, esse é um recipiente para cola anti-lambança. Essa coisa pontudinha aqui, que pode ajudar também na hora de modelar o papel. Esse aqui é um enrolador de papel, você coloca o papelzinho aqui e ele vai enrolando. E uma pinça pra ajudar a posicionar depois de pronto. E claro que não poderiam faltar as tirinhas de papel. E vieram muitas cores. Várias tonalidades, né? Da mesma cor. Verde claro, verde médio, verde mais ou menos médio, verde escuro. Então, eu posso criar qualquer coisa com isso aqui. Aí você me pergunta, precisa comprar essas tirinhas, Paula Stefânia? Eu não posso simplesmente cortar o papel? Sim, gente, pode. Mas tem que ter uma certa paciência, né? E uma certa precisão. Para as tirinhas de papel ficarem assim, ó. Exatamente do mesmo tamanho, uma em relação à outra. Senão, vai ficar tudo torto. E além de todas essas ferramentas aqui, eu também comprei mais uma que promete me ajudar muito nessa missão de fazer o meu primeiro Keeling, que é isso aqui. Quem liga isso, gente? Como é que funciona isso? Sabe o que eu acho? Que ela tá sem pilha. Deixa eu ver como é que abre. Ah, ó, aqui dentro entram umas pilhas. E agora sim ela vai funcionar, se Deus quiser. Vamos ver? Esse barulho tá me lembrando de uma coisa muito assustadora. Que barulho que isso te lembra? Maquininha de dentista. Pra quem não sabe, eu passei toda a minha adolescência no dentista. Eu usava aparelho, gente, eu era dentucinha. Então, toda semana eu estava no dentista e toda semana ele usava uma maquininha parecida com essa em mim. Então eu tenho pavor desse barulho, eu já sofri muito pra ficar bonita, entendeu? Mas vamos lá, vamos superar esse trauma. Pra que ela serve, afinal? Ela serve, gente, pra enrolar papelzinho. Essa ferramentinha aqui faz a mesma coisa, mas eu tenho que ficar enrolando manualmente. E eu queria algo que facilitasse a minha vida, então eu comprei essa maquininha aqui, que foi baratinha também. Deixa eu ver quanto ela foi. Eu paguei R$18 e acho que vale a pena, economia de tempo, se ela funcionar. Vamos ver. Um pãozinho desse aqui, qual pra gente testar.
Olha só como é que vem. Como se fosse um bloquinho de papel mesmo. As duas pontinhas são presas, né? Para os papéis não se embaralharem aqui dentro. Aí, para tirar os papeizinhos, tem que desgrudar aqui. Aí, eu vou colocar a pontinha do papel na pontinha desse enrolador. E vou apertar esse botãozinho. Vamos lá, vamos ver se funciona. Ó, quando chega na pontinha não pode dar mole, senão ela enrola que nem uma louca. Olha só, fica enroladinho, já pronto pra colocar no formato que quiser, ó. Amei, olha só a diferença. Se fosse com essa ponteirinha aqui, olha só o que eu ia ter que fazer. Eu ia ter que colocar, encaixar aqui na pontinha. Aí manualmente eu teria que enrolar o papelzinho, ia demorar muito mais, ó. Pra enrolar um ou dois é tranquilo, até dá. Mas pra fazer um desenho grandão igual eu vou fazer hoje, é bem mais demorado. Ó, enrolou, fica igualzinho, mas demorou muito mais tempo. Então eu vou usar essa aqui mesmo. Mas antes de começar a pensar aqui no meu desenho, eu quero saber pra que cada coisa aqui funciona. Esse aqui eu já desconfio pro que seja, ó. Vou enrolar um papelzinho aqui pra gente testar. Com um papelzinho já enrolado, eu encaixo ele aqui na forma que eu quiser dar. Por exemplo, eu quero que ele fique do tamanho desse círculo aqui, ó. Então eu coloco o papelzinho aqui, deixo ele soltar, que ele vai desenrolando naturalmente. E quando ele pegar exatamente esse formato, eu tiro e colo a pontinha. Isso vale pra qualquer outra forma aqui, ó. Por exemplo, se eu quiser esse aqui de coração. Aí eu venho aqui, afrouxo bem ele, né? É, o de coração não deu muito certo não, pessoal. Ó, vou colocar nesse triângulo aqui agora. Aí já ficou no tamanho que eu quero, é só tirar e acertar as pontinhas, dar uma dobradinha pra ficar no formato certinho. Eu já dei uma pesquisadinha e já descobri pra que serve essa forminha, e não é para fazer bombom. Ela serve pra dar formas ao papel. Depois de fazer esse rolinho, eu posiciono em qualquer molde desse, ó, que ele vai pegar o formato. Vamos testar nesse aqui. Esse bonequinho aqui também me parece muito útil. Olha só por quê. Aqui ele tem um furinho, ó. E esse furinho é pra encaixar o enrolador. Ou esse manual, ou esse aqui automático. E aí eu coloco o papelzinho aqui na pontinha dele e começo a enrolar. E aí o legal é que ele já vai me mostrando o tamanho que o meu círculo vai ter, ó. Se eu quiser um círculo desse tamanho aqui, eu paro assim que ele chegar nesse tamanho. Se não, eu emendo mais um papelzinho aqui e continuo enrolando até ficar no tamanho de círculo que eu quero. E ele também facilita muito pra tirar do enrolador. Que quando eu tiro na mão, às vezes o papel sai todo torto. E aqui, ó, o miolinho fica aqui certinho no lugar. E aí tem esses três furinhos que funcionam mais ou menos como esse molde aqui, pra me ajudar a manter todos os círculos que eu fizer no mesmo tamanho. Se eu quiser todos desse aqui, eu vou medindo só nesse aqui. Se eu quiser maior ou menor, eu coloco nesses aqui. É claro que você não precisa de nada disso se você quiser fazer o seu primeiro projeto de quilling, porque essas ferramentas ajudam muito a nossa vida, mas não são essenciais. Bom, agora que a gente já desbravou esse universo do quilling, vamos lá colocar isso em prática. Por onde eu começo? Pelo desenho. O que é que eu vou desenhar? O que é que eu vou criar? Quem é a minha musa inspiradora do momento? Adivinha? Tá bem aqui lambendo meu pé. Cavalona, vem aqui! Eu vou tirar uma foto da minha cachorra pra me basear e criar o desenho. Ai! Vai, agora faz uma pose bem bonita pra fazer uma foto sua bem bonita pro meu desenho ficar bem bonito. Uma cara bonita, por favor. Preparando a modelo pra foto. Nossa, tá muito séria, cavalona. Isso, isso, isso. Cabecinha, ó, que ela tá pendente de alguma coisa que tá acontecendo longe, ela escuta algum barulho. Então, essa é a minha inspiração favorita da Cavalona. E é nessa foto que eu vou me inspirar pra criar o desenho. Estamos quase prontos para começar. Eu vou só colocar agora a cola aqui no meu tubinho pra gente começar. E olha só como sai uma camadinha de cola bem delicadinha. Só tem que manter fechado, né? Pra não entupir. Mas antes de começar, deixa eu mostrar pra vocês algumas referências que eu salvei pra me ajudar, né? Pra me inspirar. Ó, eu salvei alguns cachorrinhos aqui pra ver como que eu faria, né? A parte do pelo. Essa pessoa usou o papel em pezinho, né? Colado em pé, em diferentes direções. Assim também fica super fofo, ó, enrolando o papel nas áreas maiores e fazendo os detalhezinhos em várias direções, as partes menores. Olha esse pug, gente, que coisa linda. Essa aqui já fez uma coisa mais maciça. Completou todos os espacinhos do desenho com o papel dobradinho. Ó, e dá pra fazer desde um desenho mais cartãozinho, com formas mais simples, até outros super bem trabalhados, super profissionais, super realistas, né? Olha isso, que coisa mais linda, com efeito de luz e sombra até, ó. E esse quadro do Van Gogh, gente, parece que nasceu pra ser pintado em papel. Ficou muito lindo. E a técnica que eu mais gostei, já que eu vou fazer um cachorro, foi essa aqui, dos papeizinhos mais juntinhos um do outro. Então bora fazer esse esboço. Eu vou usar um papel com uma gramatura um pouquinho mais grossa, um pouco mais grosso do que a folha de ofício, sabe? E vou fazer, gente, o desenho da Cavalona aqui com os traços bem simples. Só as linhas mesmo pra me mostrar onde que tem que ficar cada cor, cada forma, porque a ideia é que o papel que crie os detalhes depois. Thank you.
agora, com o desenho aqui já prontinho, eu vou fazer a seleção das cores de papel. A minha doguinha, ela tem três cores, que são preto, branco e marrom. E eu vou começar, então, pela parte que predomina nela, que é o branco. Tudo isso aqui é branquinho. Então, basicamente, aqui o que eu vou fazer é pegar uma tirinha, dar uma enroladinha nela. Eu não preciso nem enrolar a tirinha toda, porque eu não preciso de muita, ó. Aqui já tá bom. Eu vou deixar ela afrouxar bem. Vou dar esse formatinho aqui, apertando as duas pontas. Agora é só colar a pontinha pra ela não sair do lugar. E pronto, agora é só repetir isso um montão de vezes. De acordo com o que eu for sentindo do desenho, eu vou fazendo de vários tamanhos diferentes, porque, por exemplo, aqui ficou legal o grande, o médio, e aqui eu preciso de um pequenininho, então eu fiz com um pedacinho menorzinho, ó, esse menor aqui, e vou encaixar ele aqui nesse cantinho. Sabe o que eu vou fazer, gente? Vou colocar um pedaço de papelão por baixo, porque eu acho que isso vai me ajudar muito. Por quê? Ó, tá vendo? Tudo que eu arrumei já saiu do lugar. Então eu vou começar a prender eles com um alfinetinho pra ele não sair. Pra eu ver como vai ficar antes de colar, ó. Que aí eu posso posicionar onde eu quero antes de colar. Aí na hora de colar é mais fácil, eu não vou precisar fazer tudo de novo. Eu acho que eu já vou começar a colar, gente, porque senão depois pra tirar e colocar de novo vai ser mais difícil. Então eu vou levantar aqui, ó, e vou passando a cola bem na linhazinha do meu desenho, onde eu delimitei que ia ser branco. Na foto dá pra ver que ela tem os pelinhos maiores, que eles são mais longos, né? Então eu usei a tirinha toda e fiz essa forma bem maior, né, do que as outras. Parte do focinho, eu vou enrolar o papel de uma forma diferente, porque como o pelinho dela aqui no focinho é mais lisinho, então eu quero conseguir diferenciar da parte de baixo, que é mais peluda. Ai, não. Acabou meu papelzinho branco, gente. O que eu faço? Bom, vou ter que cortar, né? Vou ter que pegar uma folha de ofício e tentar fazer tirinhas com essa mesma espessura. Gente, perfeito não vai ficar, porque eu sou humana, eu erro. Eu não tenho uma visão de raio-x. Mas é o jeito, porque essas tirinhas eu não consigo encontrar nas papelarias aqui perto de casa. Eu compro tudo pela internet, então não daria tempo de chegar. Ó, ficou parecidinha, não ficou perfeita não, mas acho que dá pro gasto. Então eu vou enrolar ela. Essa parte do focinho, eu vou usar um pente, sim, um pente, porque ele vai enrolar de uma forma diferente, ó. Eu pego, boto no comecinho do pente e vou avançando um dentinho de cada vez. Aí ele fica assim, agora é só amassar. Vamos para os olhinhos, olha só que fácil. Eu vou pegar uma tirinha preta, vou enrolar. E por cima da preta eu vou colocar a da cor dos olhinhos dela, que são castanhos. Vou enrolar também duas tirinhas até chegar no tamanho. Vou fazer os detalhezinhos brancos. E jujubinha, cavalona, gente, tem os olhos delineados, naturais, sabe? Sonho de consumo de qualquer mulher. Então eu vou pegar uma tirinha preta dessa e vou envolver os olhinhos dela. Thank you.
Agora eu vou pros outros detalhes. Vou pra essa parte aqui que é marronzinha. Então deixa eu pegar o meu marrom aqui. Ó, eu acho que é bem esse aqui. Vou fazer uma misturinha. Vou botar dois tons de marrom. Esse e esse. Gente, isso demora muito. Faz o seguinte, daqui a 10 anos você volta aqui no canal que esse vídeo vai estar pronto. O vídeo editado, gente, parece que é tudo muito rápido, muito fácil. Fácil até é, mas rápido nem um pouco. Demora muito. Dobrar papelzinho, modelar, colar. Eu tô no segundo dia aqui dessa missão, mas... Força, guerreira. Você vai conseguir. Aqui, gente, não quero que fique esse furinho. Então, pra arrematar, pra deixar ele retinho, eu faço mini triângulozinhos e encaixo ali. E por último, eu vou colocar aqui umas tirinhas em zigue-zague na orelhinha dela, que ela tem esses cachinhos perdidos aqui, igual o da mamãe. Uma coisa que eu acho que é muito importante pra essa técnica, e eu acabei não fazendo, gente, é se assegurar que essa folha, né, que eu tô colando em cima dos papeizinhos, tem uma gramatura que resista a tanta cola e tanto papel. Eu usei aqui uma cartolina, que ela não é tão fininha, mas também não é tão grossa, e eu senti que já tava enrugando. Então, o que que eu fiz? Eu colei por cima desse papelão aqui, pra ela não enrugar ainda mais agora que eu vou colar mais coisa. Gente, só assim já tá lindo, não tá? Ai, tô muito orgulhosa. Tô muito fofo. Não precisava de mais nada, né? Mas não, eu sou Paula Stefani e eu gosto de cores. Eu quero dar mais vida aqui ao redor desse desenho. Então vamos lá! A primeira coisa que eu vou fazer aqui são florzinhas. E existe, gente, uma infinidade de tipos de flores que dá pra fazer com essa técnica. Eu vou fazer aqui só duas, mas depois se vocês quiserem se aprofundar, é só pesquisar. A primeira vai ser assim, ó. Vou começar fazendo as pétalas. Vou usar aqui o pente garfo de novo. E é mais ou menos a mesma coisa que eu fiz pra essa parte aqui do focinho. Eu vou enrolar entre os dentinhos, avançando um a cada volta. E em cada volta, gente, é legal colocar um pontinho de cola aqui embaixo, ó. Só pra não perder a forma depois que tirar daqui do pente. Aí quanto maior quiser a flor, é só dar mais e mais voltinhas no pente. E já temos a primeira pétala, agora é só fazer mais algumas e colar uma do lado da outra. O olhinho eu vou fazer da mesma forma do olho, usando o meu super, hiper, mega enrolador. Que foi, meu amor? Não me abandone. Ai, só mais um pouquinho. Aguenta, guerreiro, aguenta. Não, gente, não. O negócio já estragou. Por quê? Tava muito bom pra ser verdade. Muito ruimzinho, gente. Só durou um pouquinho. Olha só. E agora? Vou ter que enrolar um por um de novo. É a vida, né? Fazer o quê? Então vou encaixar ela aqui no, na cabecinha do bonequinho. E vou enrolar como se não houvesse amanhã. Pra outra florzinha, eu também vou começar fazendo aquele enroladinho. Aí eu coloco aqui ela no tamanho que eu quero, né? Que seja a pétala. E dou só uma apertadinha em uma das pontas pra fazer o formato da pétala. Olha que linda. Pronto, só colar uma do lado da outra. Fazer aqui pra compor também uns coraçõezinhos, que são a coisa mais fácil do mundo. É só abrir o rolinho no tamanho que quiser e fazer a mesma pétala dessa florzinha aqui duas vezes, olha só.
Vou posicionar aqui onde que eu quero que fique cada coisinha dessa que eu fiz. Mas eu quero mais cores. O que eu vou fazer aqui? Uma espécie de arabesco. Vou dar uma leve enroladinha aqui na pontinha e soltar o papel. Eu quero que ele fique assim. Eu fiz vários, ó, de várias cores. E agora, gente, eu vou posicionando eles aqui. Eu quero que dê o efeito que estão saindo cores de dentro pra expressar toda essa alegria, toda essa felicidade que ela tem dentro dela e que acaba passando pra gente também, né? Os cachorrinhos deixam a nossa vida muito mais feliz. Então é isso que eu quero passar com essa arte. É, acho que tá bom. Tem que saber também a hora de parar, porque senão fica demais. Agora é só começar a colar. O maior desafio aqui é colar umas tirinhas tão fininhas. Como é que eu vou passar cola só nesse pedacinho de papel sem fazer lambança? Ai, eu sou uma zenha. Olha só, descobri um jeito muito mais fácil de colar. Eu passei cola aqui nesse pedacinho de papel. Aí eu simplesmente vou molhar esse arabesco aqui, tirar, e a camadinha de cola vai estar bem mais delicadinha aqui. Bem melhor do que passar a cola direto, né? A obra de arte está merecendo uma moldurinha, né? O que eu faço? Comprar pronta não dá, que vai ser difícil no tamanho que eu fiz. Então, eu vou fazer. Daria pra colocar uma moldurinha assim, ó, já pronta, mas ela teria que ser adaptada pra killing, né? Tem que ter um espacinho aqui entre o vidro e a parte de trás pra não amassar o papel. Então, nessa vida, a gente tem que improvisar, não é mesmo? Então, pessoal, eu cortei pedacinhos de EVA. Esse é um EVA mais grosso. Na verdade, era o colchonete de academia e eu detonei ele. Mas tudo bem, tudo pela arte. Aí eu vou colocar aqui simulando as moldurinhas. Não é o ideal, porque aqui precisaria de uma proteçãozinha, né? Um vidrinho pra não empoeirar, mas é o que temos para hoje. Eu vou colar aqui então com cola quente. E olha só que legal, gente. Quando a gente olha assim de frente, dá pra ver vários furinhos, né? As imperfeições. Mas quando eu mudo o ângulo e olho assim de ladinho, olha como fica muito mais preenchido. E realça, né, alguns detalhes. Tan, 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 tan. Que nota vocês dão para o meu primeiro quadrinho pintado com papel? Deixa eu ver se a minha modelo aprovou a minha arte. Jujuba! Você gostou do seu quadrinho? Ficou parecida com você? Você vai pendurar na sua casinha? Ou você vai destruir tudo? Segunda opção, né? Agora me conta aqui nos comentários com qual outro material vocês querem me ver pintando. E se você assistiu esse vídeo até aqui, comenta aqui embaixo, Jujuba, pra eu dar um coraçãozinho no seu comentário. E beijo, Jujubas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.